Aqui temos uma novidade da nossa ansiedade editorial e já a tão esperada publicação da segunda edição do livro O Reinado de Dom António Prior do Crato, 1580-1582, de Coimbra, 1956, do Sr. Professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão, um vasto primeiro volume com cerca de 796 páginas em diversas perspectivas. Construção de uma vontade a insistir em novos tempos para a história nesta sua dissertação de doutoramento em Ciências Históricas apresentada no dia 8 de abril de 1957 à Universidade de Coimbra. Um mundo de informação, conhecimento e sabedoria, com investigação feita nos arquivos de Simancas, Londres, Paris, Madrid e Lisboa. Podemos adiantar que o progresso científico faz-se pela evolução das noções e constante revisão das teorias. Um livro de transmissão de valores aberto ao infinito, fundamental na prosecução de conhecimento detalhado do mundo real, ao tempo do reinado de Dom António Prior do Crato. Estava na preocupação do professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão fortalecer valores e princípios fundamentais que levam a compreender uma época nos seus absurdos tempos. É com essa consciência que faz a análise do tempo. O Sr. Professor Veríssimo Serrão escreveu: impõe-se reconhecer que a história portuguesa de 1580 a 1640 foi encarada ao longo de 3 séculos por um ângulo mais sentimental e de menos rigor histórico. E o senhor professor adianta: o exame dos factos e comportamentos sofreu a influência das paixões oriundas do iberismo, tanto na defesa da autonomia nacional como na vertente centralizadora de Espanha, na sistemática oposição de que designavam pela longa noite do domínio espanhol. Os autores portugueses lançaram toda a carga de animadversões sobre a ocupação filipina, saudando o 1º de dezembro como clara manhã em que Portugal encontrou o seu destino histórico. Mas também não foram em pequeno número os historiadores espanhóis que fizeram da conquista do reino vizinho um marco de interesses peninsulares na história da Europa e do mundo. Mas, eu digo, os livros têm sempre o seu próprio destino: estimular o conhecimento, o desenvolvimento e a especialização, enquanto reflete momentos pessoais e universais. Escreveu o professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão o seguinte: nos 2 meses que decorrem do sucesso de Santarém ao desastre de Alcântara e a realeza de Dom António Prior do Crato, impõe-se como uma grande realidade histórica, num reino onde a desorganização governativa atingira um aspecto de balbúrdia, e em que os seus naturais tinham dividido em facções antagónicas, cuja rivalidade se denotava no seio das próprias famílias. Dom António pretende erguer, em condições de luta que eram adversas, o ânimo dos portugueses contra castelhano invasor. Eu digo o seguinte: o Centro de Investigação, professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão, ao publicar esta obra, privilegia a sua política editorial em múltiplas vertentes, mas o plano estabelecido para publicar diversas obras do professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão está no nosso projeto. Para o momento, temos em mãos a publicação História e Conhecimento Histórico, de 1968. Já estamos quase a acabar. Trata-se de uma obra de conteúdo didático que reúne as lições do senhor professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão nos cursos de metodologia das aulas da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Temos também em mãos
o que provavelmente será no mês de novembro, a historiografia portuguesa, que é uma obra em 3 volumes e que, por sua vez, nos vai demorar mais um pouco. Para o ano 2022, temos o Congresso Internacional, numa iniciativa conjunta com a Câmara Municipal de Santarém e outras entidades parceiras, com o tema Santarém, Capital do Gótico. Será objeto de uma edição especial da revista Mátria 21. Uma palavra especial, em profundo reconhecimento e louvor, de exemplar clareza, é devida ao Sr. Dr. Ricardo Gonçalves, Presidente da Câmara Municipal de Santarém. Pela proposta de publicação feita ao Centro de Investigação, professor Dr. José Guimarães de Ferrão, desta segunda edição do livro O Reinado de Dom António Prior do Crato. O Dr. Ricardo Gonçalves, excepcional autarca, em simultâneo do pensamento e a ação de incontestáveis aplicações práticas, sempre a tomar a construção da cultura numa solidariedade de rumo ao futuro. É sempre assim, o Sr. Presidente vem. Há pouco, quando lhe dei conhecimento de um livro que tinha em mãos sobre as freguesias, ele não deixou se acrescentar no que realmente já está dito. Mas afirmo que seja realçado o empenho e a confiança desta viabilização de publicação da segunda edição do livro O Reinado de Dom António Prior do Crato, à Sra. Professora Doutora Adriana Veríssimo Serrão e ao Sr. Professor Dr. Vítor Serrão, impulsionadores do Centro de Investigação, com um trabalho marcante pelo fortalecimento de especificidade dadas ao apoio e colaboração constante a esta publicação. Estamos penhorados pela atenção e cuidado de excelência prestados a esta nova edição, com os trabalhos sobre normas de transcrição adotadas, dadas a guardar a pureza literária. Gratos estamos pela exposição apresentada de religiosos princípios pelo Conselho Editorial. A Sra. Professora Doutora Adriana Veríssimo Serrão, Professor Doutor Vítor Serrão, Professora Doutora Maria Fátima Reis, Professor Doutor Eurico Gomes Dias, Professor Doutor Nuno Venturini. Mais penhorados estamos por ficar nesta edição a predominar os trabalhos de correção pelos membros do Centro de Investigação, Professora Manuela Rodrigues, Senhor José Esteves Cunha e Senhor Joaquim Valcruz. O meu bem-haja pela vossa dedicação e pela forma como estão no centro, e todos nós aprendemos a construir a forma mais precisa de tratar a cultura. Muito gratos estamos ao Sr. Coordenador do Gabinete de Relações Públicas e Comunicação da Câmara Municipal de Santarém, Dr. José João Gomes, que tantas horas de ajuda concedida ao Centro de Investigação. Também, louvor deve ser dado ao Gabinete Técnico e Administrativo do Centro de Investigação. Penhorados devemos estar à mestre doutora Wanda Marques pela coerência da organização técnica e científica prestada a esta edição, doutora Mónica Estrela, mestranda doutora Susana Duarte. O professor doutor Joaquim Veríssimo Serrão deixa-nos a sua escola de crescimento tão exponencial, exata e sempre esplêndida, atenta especialmente ao gosto da época, pronta para formar, atualizar e criar o melhor sentido do caminho para o futuro, na direção de novos modelos universitários, académicos e culturais. Cabe-me, pois, saudar quanto enriquece o significado histórico deste ato com o brilho da sua presença e dignidade. Não posso esquecer a União de Freguesias de Santarém, sempre está pronta, propriamente para nos alargar as instalações. E o Sr. Presidente sabe que tenho que fazer sempre o agradecimento à União de Freguesias. O senhor Presidente cede e o Sr. Presidente da União de Freguesias vai fazer os arranjos mais necessitados. Começamos com 5 salas, vamos com 11. Sempre num processo criativo, quantos de longe aqui estão connosco a homenagear
o Sr. Professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão, e que estou muito grato e comovido por ter a assistência de pessoas que eu sei que vieram do propósito de Lisboa. Continuará sempre a inspirar o amor à sabedoria, aquele senhor, ao conhecimento da verdade. A todos apresento o testemunho da mais respeitosa consideração e apreço. Muito obrigado. Eu quero agradecer a presença do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Santarém, Sr. Dr. Ricardo Gonçalves. Muito obrigado por tanta gentileza, por tanta assistência, por tanto estímulo e por tanto dar à cultura de Santarém, à cultura de Portugal. Excelentíssimo Sr. Presidente da União de Freguesias da cidade de Santarém, Sr. Carlos Marçal, que por sua vez tanto nos acompanha. Excelentíssimos e digníssimos família do Sr. Professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão, eu quero cumprimentar os filhos, a professora Doutora Adriana Veríssimo Serrão, o Dr. Vítor Serrão. Por outro lado, não posso esquecer que nos estão a ver de longe Doutora Leonor Serrão, Doutor Diogo Serrão, também assim da Academia. Também assim, eu quero cumprimentar o excelentíssimo senhor membro do Conselho Científico, Sr. Professor Dr. Eurico Dias, muito obrigado por ter vindo. Excelentíssima senhor professor Dr. Adriano Milho, muito obrigado pela sua presença. Excelentíssimo senhor Dr. Manuel Oliveira, nunca será sempre bem lembrado entre nós. Excelentíssima senhora professora Doutora, quero cumprimentar de uma forma muito especial o senhor professor de. O Sr. Professor Dr. Ribeiro da Silva, distante, está connosco e, por sua vez, não o esquecemos, e era uma figura altamente admirada pelo Sr. Professor Veríssimo Serrão. Também o meu confrade e amigo, e tão perto da minha aldeia, onde nascemos, Joaquim Candeias, Sr. Professor Dr. Joaquim Candeias. Também, assim, a senhora doutora, professora Doutora Ana Sacadura Bote, e também o Sr. Procurador Arturo Guilherme Vicente Rodrigues. Também assim quero cumprimentar de uma forma muito especial e que agradava tanto ao Sr. Professor Dr. Joaquim Presidente, Margarida Garcês Ventura. Muito obrigado por estar connosco. Também cumprimentar a Mestre Dr. Lina Soares. Excelentíssimos universitários, académicos e membros do Centro de Investigação, excelentíssimos senhores jornalistas, minhas senhoras e meus senhores. O meu muito obrigado. Excelentíssimo senhor Presidente da Câmara Municipal de Santarém, excelentíssimo senhor Diretor do Centro de Investigação, professor Joaquim Veríssimo Serrão, meus senhores, minhas senhoras, eu agora inverto, não digo minhas senhoras e meus senhores, para tentar estabelecer a igualdade de género. Martim, convida-me. Por ocasião do lançamento da segunda edição do livro O Reinado de Dom António Prior do Crato, 1580-1582, propôs-me o senhor diretor do Centro de Investigação, professor Joaquim Veríssimo Serrão, que apresentasse algumas reflexões sobre o tema A Universalidade do Livro. Foi um tema escolhido por si. Terrível. Terrível tema. Aparentemente simples, o conceito de universalidade revela-se complexo, por incluir em si diversos níveis de entendimento. Para mais, quando dirigido a um objeto tão circunscrito que é o livro, e sobretudo, se pretendermos fixá-lo a este livro em particular, cuja publicação hoje nos reúne. Como todo o pensamento e toda a linguagem se desenrolam em dinâmicas entre singularidades e generalidades, ou, dito de outra maneira, na articulação entre concreção e abstração, aludo seguidamente a alguns planos
que podem enquadrar a resposta à pergunta quando, como pode o livro, ou este livro, ser universal. Um primeiro plano, que é o de maior abrangência, toma universalidade na dimensão mais ampla de capacidade universal de conhecer. Pressupõe estruturas comuns de compreensão. Pressupõe uma mesma capacidade de associar, julgar, raciocinar. Põe em exercício operações intelectuais de análise e de síntese, de comparação e distinção. Numa palavra, pressupõe a igualdade potencial dos intelectos ou, dito de outra maneira, a unidade da razão humana. O livro situa-se assim num vértice de relação triangular entre autor e leitor, ou entre duas subjetividades, unidas por um entendimento comum, inaugurando uma relação comunicativa apenas tornada possível graças à linguagem. A autêntica natureza de um pensamento é, por um lado, auto-mostrativa. É a palavra de um autor que se expõe no seu dizer. Por outro lado, simultaneamente, é um ato de partilha do eu com os outros, o que converte o livro num médium, num terceiro termo na relação interpessoal. Uma antiga polémica, presente nomeadamente na República do Velho, sempre novo, mas do velho Platão, quanto à maior vivacidade do pensamento, é uma polémica antiga, se o pensamento seria mais vivaz na oralidade dialógica, que é feita na presença dos interlocutores, ou na fixação escrita, que é duradoura, através dos tempos. É uma questão que desde Platão está trabalhada e teve várias respostas, mas esta polémica, que tende na altura a ser uma dicotomia, Platão, embora tenha sido um ótimo, maravilhoso escritor, pronunciava-se a favor do primado do diálogo, portanto, da presença entre o mestre e os seus discípulos, ou os discípulos entre si, esta polémica pode esbater-se, e foi-se efetivamente esbatendo, embora não resolver definitivamente, se o próprio pensamento for já entendido como uma fala interior. Portanto, o pensar pode, sendo uma fala interior, isto é, uma linguagem do eu consigo mesmo, claramente pode expandir-se enquanto uma fala com os outros. Portanto, esta dicotomia tem vindo no pensamento moderno a esbater-se bastante. Num segundo nível de abordagem, universalidade pode referir à exposição de conhecimentos com pretensão de validade universal, obtidos agora em cada área científica. No âmbito mais restrito, porque necessariamente especializado, em causa está a produção de verdade de cada área ou cada ramo da ciência, requerida, porém, pela adoção de regras de investigação, pela definição dos objetos de estudo, pelas metodologias e instrumentos próprios, aceitos e praticados pelos membros de uma escola de saber. A diferenciação do saber em ramos independentes, um fenómeno que se tornou galopante desde finais do século XVIII, multiplicou os pontos de vista de acesso à verdade. A verdade foi se tornando plural, porque complexa, mas, não obstante o divórcio que se foi instalando entre as várias áreas do saber, algo os unia. Unia-os o chamado espírito científico, que se pode resumir como o primado da objetividade sobre a subjetividade. Ciências da natureza e ciências humanas, há séculos e meio, rigidamente separadas, enquanto ciências da explicação causal, as primeiras,
e Ciências da Compreensão Hermenêutica, as segundas, tendem mais recentemente a aproximar-se. No caso da história, o rigor da investigação das fontes, a fidelidade à base documental factológica, que a aproxima da obediência ao empírico das ciências da natureza. Não se coloca como alternativa à interpretação do significado dos acontecimentos, nem a juízos seletivos quanto à respectiva relevância, o que a aproxima da obediência ao pendor hermenêutico das ciências humanas, mais recentemente transformadas em ciências da cultura. Caberá aos historiadores interpretar se o reinado de Dom António, prior do Crato, tem significado local ou global, se pertence a Santarém, a Portugal, ou se pertence ao mundo. É precisamente a esfera da cultura que oferece um terceiro plano de universalidade, não estrutural, mas processual. Entendo cultura no sentido que foi defendido por um filósofo do início do século XX, Georg Simmel, como um movimento pelo qual os indivíduos se vão formando e aperfeiçoando. Caminho esse que é possível apenas num entrelaçamento com produções culturais previamente formadas. Cultura implica assim um enlace entre o lado interior subjetivo, o processo evolutivo da alma humana, e o lado exterior objetivo, as diversas formações culturais. Aqui à nossa frente, um livro dedicado à história de Portugal, a formação objetiva, das quais formações cada uma das almas ou das subjetividades se vai apropriando e assimilando, transformando-as em desenvolvimento interior da sua totalidade anímica. Este processo da cultura é o único possível para nós humanos. Tem uma configuração processual, o que lhe confere a tonalidade positiva de um crescimento orgânico. Mas este crescimento não é nem linear, nem garantidamente progressivo. Referindo-se à cultura em sentido objetivo, já um dos grandes pensadores do século XVIII, Kant, alertava já para o facto de que, quando morre um sábio, há o risco de, dada a área científica, cair em retrocesso. Longe de ser um contínuo, como são o curso da natureza e o curso da nossa vida psicológica, a cultura é constantemente ameaçada por interrupções e por recuos. Se não há cultivo individual sem a esfera das realizações científicas, artísticas, filosóficas, outras, não é menos verdade que só a intervenção do agir humano na sua busca de completude pode fazer que essas obras, realizações acabadas, plenamente formadas, autónomas, uma vez que já estão desligadas da consciência do seu Criador, pode então fazer que essas obras possam continuar a viver e não corram o risco de jazer para sempre no longínquo reino das formas imóveis. Muito obrigada. Muito boa tarde. Queria, em primeiro lugar, dirigir a minha palavra de gratidão e de cumprimento muito vivo ao Dr. Ricardo, ao Dr. Martinho Rodrigues, a vou tirar a máscara, e pegando nas palavras que acabamos de ouvir da Adriana, relativamente ao resgate da memória, a partir, como é que era, não? Os reinos da escuridão, que é uma imagem muito bonita,
temos aqui uma prova de que o trabalho, a vontade, o investimento histórico e a paixão em plano de igualdade podem ajudar a cumprir efetivamente este objetivo que, num primeiro momento, é tão inatingível. Não é? Efetivamente, temos aqui um trabalho de equipe, um investimento camarário, que é apaixonado também, e que é de um preito de homenagem muito dirigido e definido nas várias etapas, uma equipa que é capaz de pôr em prática tal trabalho, já foi nomeada, para Wanda, para Mónica, para Manuela Rodrigues e os demais colaboradores, e que permitem que, tanto tempo depois, uma obra notável, como é o reinado do António Pereira do Trato, veja a luz do dia. E digo que veja a luz do dia porque, embora publicado numa tiragem muito pequena a quando do doutoramento do meu pai em Coimbra, tinha ele 31 anos, nunca mais a obra esteve disponível, excluindo efetivamente algumas bibliotecas num número muito restrito de investigadores. E é um trabalho muito importante, de grande maturidade. É o aspecto que eu queria destacar, em primeiro lugar, o alinhamento ideológico. O trabalho do Reinaldo António Pereira do Carato abre campo a um novo tipo de história em Portugal. Uma história ancorada em documentos virgens, trabalho inédito de recolha documental e arquivos, um abundante trabalho de recolha, como verão, pelo elenco documental e pelo rigor das notas de rodapé, uma cultura também que é aqui aberta no novo espectro, portanto, é um trabalho de globalidade na tentativa de ler uma época tão conturbada, mas também de olhar microscópico ao reconstituir e recuperar quem esteve envolvido, acompanhando Dom António, formando parte do breve reinado e acompanhando depois na marcha terrível do exílio de Dom António até morrer em Paris. Tudo isto tem aqui uma marca historiográfica que remete para os anal, para o trabalho do Rodel, para o trabalho do Le Goff, para o trabalho de Le Roy Ladurie, para uma historiografia nova, que em Portugal não era efetivamente marca dirigida, estávamos num tempo de uma historiografia factual, ou comprometida com a ideologia do Estado Novo, ou deformada por uma perspectiva chauvinista, e temos aqui um trabalho que vem a partir de um reinado de derrotados, portanto, dando voz a quem não é, a quem não constitui o primado da dinâmica da história, que é também um aspecto inovador, uma história que fala dos derrotados, daqueles que não vingaram, nos dá também uma metodologia fresca, inovadora, capaz de pintar a cores inteligíveis um período tão dramático da história de Portugal, entre o momento em que D. António é aclamado aqui em junho de 1580 e a derrota em Alcântara, no verão de 80. E a derrota que vai ter depois, com que termina o livro, em Angra do Heroísmo. Portanto, um período dramático que ganha aqui cores, não com aquela perspectiva redutora e alterada e de contrafactualidade, ou até, diria, até de desvirtuamento da realidade histórica, como tanta história, ou tantos trabalhos que em nome da história a têm vindo a desvirtuar, ontem e hoje, mas pelo contrário, com o rigor do historiador probo, com um fundamento heurístico acurado na prova documental. Trabalho notável, portanto. Reli agora com muito agrado e com muito gosto, e com muita, mostrando também, tal como aqueles pequenos trabalhos de juventude que meu pai publicou em fim de anos 40, com 20, 21 anos, e que em boa hora foram agora reeditados pelo empenho e também paixão do Dr. Manuel Oliveira, que eu cumprimento, que é um trabalho que muito nos tocou e que é uma, com quem temos um preito de gratidão, aqui neste grande trabalho, que é um dos melhores trabalhos do meu pai, um projeto de vida que ele não pôde infelizmente continuar, é a marca da novidade histórica já muito bem apreendida,
na metodologia, no rigor da crítica das fontes, e com uma perspectiva que não era conforme àquela ideia de domínio, noite escura do domínio espanhol que a historiografia repetia. O que está aqui, de facto, é um trabalho objetivo, ajudando a compreender a conjuntura que levou a um conflito dramático neste tempo em que o breve reinado do António Período do Crato foi criado. O trabalho tem, além do aparato documental, heurístico, incluindo o itinerário da figura do António, o proveito de dar voz a um conjunto de figuras, que eu não tenho agora tempo de nomear, mas que habitualmente não constam, nem constavam, nem continuam a constar da grande história de Portugal. Os companheiros do António, gente grata, e por ironia, de alguma maneira, parentes daqueles que, tanto tempo depois, farão o levantamento de Lisboa contra o governo do último Filipe, mostrando que aquilo que efetivamente estava em jogo era o incumprimento do que as cortes de Tomar tinham instituído e que levou, portanto, à queda com o governo de Olivares e do reinado de Filipe IV. O meu pai não é, portanto, este livro do meu pai não é um livro contrário àquela perspectiva anti-filipina, tendo em conta que põe a nu aquelas que foram as mais-valias do reinado de Filipe I de Portugal, de 1581 a 98, mas não deixa de dar voz àqueles que ficaram fora do campo que ganham numa conjuntura de guerra como este. Havia o objetivo, que eu agora aqui releio, de a história de Dom António continuar depois de 83, continuar no périplo que o leva à Inglaterra e a Paris, onde vai morrer, o abandono paulatino, as tentativas de bloqueio e de atentados também, teve. Já não houve tempo. Uma vida, de facto, corre muito rapidamente, há outras conjunturas. Vejo aqui um parágrafo particularmente dinâmico. O meu pai tinha o objetivo de ir a Bruges e a Antuérpia avaliar e prospectar fontes documentais que lá estão. Já não houve tempo de cumprir este objetivo. O volume 2 nunca mais, nunca foi cumprido, e eu, como referimos aqui, eu e a Adriana, no prólogo, há material foi guardado em caixas para um volume que ficou eternamente adiado, mas que vai constituir, não tenho dúvida nenhuma, matéria relevante, tal como os documentos que, embora a Câmara adquiriu do Herculano, para investigadores que venham aprofundar aspectos daquela figura da entourage do governo antonianista. Fica aqui também destacada o papel. A conjuntura escalabitana, o papel que coube ao infante Luís, o pai do António, o papel que coube à mãe, a dona Violante Gomes, a judia pericana, que está enterrada no convento Almoster, e o conjunto de apoiantes locais que, desde a primeira hora, empurram o Dom António para esta aventura trágica. É um livro, portanto, da maior atualidade. Eu leio. Depois do trabalho hercúleo que a doutora Mónica Estrela e a doutora Dana Marques e os demais companheiros tiveram, a Ana, tiveram para o copiar e corrigir, expurgando de gralhas, não é? É um trabalho muito importante, não deixando também de lembrar que este trabalho foi também apoiado por amigos queridos, o Joaquim Valco Cruz, a doutora Manuela Rodrigues, José Esteves Cunha e outros. Portanto, qualquer trabalho é um trabalho de equipe. E publicar este livro no tempo em que foi feito, com o aparato gráfico que tem e com o amor que ele revela, implicaria inevitavelmente um trabalho de amor, de paixão, de gosto que tem, efetivamente, o maestro adequado para pôr esta equipa a trabalhar e para pôr este tipo de objetivos em agenda. O que é que me resta contar?
para além da atualidade, da novidade, do risco de um livro que é polémico, foi polémico. O meu pai teve problemas com este livro, a nível académico, não era a história que dominava, não era a perspectiva que... Porquê dar a voz àqueles que ficam fora da grande história, não é? E cá está o livro. Como há bocado ouvimos, a partir do Platão, não é? Já não me recordo. Aquilo que importa na história, efetivamente, é manter vivo este caudal de memória que nos revela as dinâmicas identitárias com que podemos compreender os tempos. O tempo atual, os tempos de ontem e o futuro. E, inevitavelmente, a figura do António Periodocrato conta, em termos de futuro, pelo menos, como um capítulo importante de uma história de Portugal que até aqui era diferente pobre. Resta-me, então, manifestar de novo a minha gratidão em nome da minha família, da minha irmã, da minha mulher, dos meus filhos e netas, pelo livro que agora é publicado, e que é uma grande homenagem ao meu pai. Um ano depois de ter partido e manifestado, portanto, o respeito que tenho por uma autarquia que continua a investir de uma forma tão clara e tão eficaz e tão continuada nos aspectos patrimoniais e culturais como tem feito até aqui. Muito obrigado a todos. Uma boa tarde a todos e a todas. Começo a cumprimentar o professor, meu querido amigo, e estando já há mais de uma década, professor Emílio Martins Vicente Rodrigues, há mais de uma década à frente, daqui a algum eco, já está bom? Emílio Vicente Rodrigues, agradecer-lhe mais uma vez tudo o que tem feito pelo nosso concelho, pela cultura do nosso concelho, pela cultura do nosso país, pela cultura universal. À família do professor Dr. Joaquim Veríssimo Serrão, esse agradecimento. Nada disto teria acontecido se o professor, naqueles anos em que havia aqui já a percepção que iria doar todo o seu espólio, seria à Santa Casa Misericórdia, seria ao município. Foi ao município, se fosse à Santa Casa, se calhar hoje estaríamos na Santa Casa da Misericórdia com esta iniciativa, com outras pessoas. Mas a capacidade de homens que estão à frente do seu tempo, homens, como eu costumo dizer, homens com antepenagem, que conseguem fazer e antecipar futuro, relativamente àquilo que é a nossa história, é muito gratificante estar no município de Santarém e conseguir ver aquilo que tem sido feito e produzido nos últimos anos. É um orgulho. Se fizermos um comparativo, se calhar em todos os concelhos, por esse país fora, e o que é produzido intelectualmente, o que é escrito, o que é reeditado, e o centro tem aqui um papel fundamental. Parabéns, é um orgulho. Hoje estou cá eu, daqui a um tempo estarão cá outros, mas o centro, hoje com o professor Dr. Joaquim, o Martinho Vicente Rodrigues, está a produzir isso, continuará a produzir, mas há uma coisa que é o seguinte: esse comparativo ninguém nos tira. É um orgulho para nós vermos aqui a Academia de História com a preponderância que tem no nosso concelho e saber que as coisas em Santarém se concretizam, que fazemos. Isto ninguém nos tira. Se calhar não há muitas pessoas do nosso concelho têm essa percepção. Permitam-me aqui uma coisa, eu não gosto de falar nisto, isto não dá votos, isto não interessa, mas agora, do ponto de vista daquilo que fica, isto é fundamental que seja feito. E o professor tem tido um papel excepcional, os mais de 800 membros que temos, se calhar já 1000, isto aumenta uma velocidade estonteante. É um orgulho e todos os que falaram antes de mim têm formação histórica que eu não tenho, eu sou um pequeno estudante de História, até tinha boas notas da História, mas a minha derivação académica foi por outros lados, mas ficou o gosto. É uma coisa que aí tenho, comparativamente a todos, igual a todos, que é um grande amor a Santarém e ao nosso país. E isso também faz a diferença relativamente àquilo que é a nossa história, ao nosso património,
temos-lo conseguido fazer em conjunto, que é fazer a diferenciação relativamente àquilo que produzimos. Não somos só nós, no centro de investigação, o meu próprio município, associações cívicas, outras entidades. E isso está cada vez mais a tornar-nos diferenciadores. Sobre esta obra, eu gostava de dizer alguma coisa que é importante. Eu, nesta mesma mesa, há pouco mais de um ano, estava aqui com um amigo meu, que foi um quadro muito importante de uma grande empresa internacional, em que ele me dizia assim: Ricardo, eu demorei mais de um ano para comprar a tese de doutoramento do professor Joaquim Veríssimo Serrão, o René doutor António Pereira do Crato, num alfarrabista. Andei mais de um ano para conseguir isto. E custou-me quase 200 euros comprar esse livro, que é muito raro. E eu falei com o professor e mandei uma mensagem em contacto com o professor Vítor Serrão a dizer: devíamos tentar. E qual é o meu espanto, em que já estava, os professores já tinham detectado a mesma falha e tinham percepcionado que isto era importante. O Carlos, que eu lhe mandei uma mensagem agora, o Carlos está-nos a ver no Zoom. Carlos, aquilo que tu me alertaste já estava a ser tratado anteriormente, a tu falar, já estava-se a preparar a reedição de O Reinado de Dom António Pereira do Crato. E para mim foi uma grande satisfação perceber que um amigo meu, que gosta muito de Santarém, que teve uma posição internacional, uma grande empresa internacional, que se dedica às causas do país, que andou à procura desta primeira edição e teve dificuldade em encontrar, e hoje saber que há uma reedição desse livro, e isso é fundamental. E também a ambiência que se criou no nosso concelho. Aquilo que o professor Vítor Serrão dizia, de nós termos adquirido o espólio de Alexandre Plano, embora o fizemos, pensei que iria dar muito trabalho. Felizmente fomos os únicos que licitámos, saiu mais barato ao concelho. Nós pusemos um plafond mínimo, mas tínhamos um plafond máximo, ficámos pelo plafond mínimo. Mas quando, ainda há poucos dias, estive na inauguração da Feira Nacional da Agricultura, a Feira do Ribatejo, estava lá o professor Guilherme Oliveira Martins, que mal me viu, veio-se dirigir a mim, e eu vou-vos dizer uma coisa: independentemente das questões partidárias, eu espero que um dia o professor Guilherme Oliveira Martins seja Ministro da Cultura em Portugal. Ele já foi Ministro das Finanças, eu já lhe disse, eu acho que ele será muito melhor Ministro da Cultura do que foi Ministro das Finanças, com todo o respeito, que tenho que ter pelo trabalho que ele fez enquanto Ministro das Finanças e enquanto Presidente do Tribunal de Contas. E ele estava muito agradecido ao município de Santarém por termos feito esta aquisição. Eu disse: não fizemos mais do que a nossa obrigação. E depois estamos a falar de agricultura. E na intervenção que eu fiz, eu sou da Azoia de Baixo, Alexandre Plano teve o seu retiro fértil na Azoia de Baixo, e estávamos a falar de agricultura de ponta, de novas tecnologias, e eu tinha falado antes com o professor Guilherme Oliveira Martins daquilo que era o século XIX, aquilo que Alexandre Plano fez, o Alexandre Plano que fazia o melhor azeite de alguns países da Europa, e que já tinha um distribuidor que, por acaso, hoje é uma das grandes cadeias de distribuição portuguesas. E isso diz tudo. Portanto, há mais de um século atrás, já o azeite da Azoia e de Santarém era distribuído nas grandes cadeias de distribuição da altura, com um homem que também hoje tem uma grande cadeia de distribuição. E, portanto, isso foi uma pequena graça que eu fiz na intervenção e que é importante de referir. Sobre este livro, dizer uma coisa, para além do Lombi Carlos que está a ouvir e da importância que tem, para aqueles que gostam da nossa história, aqueles que percebem tudo aquilo que se passou nestes anos, e atenção, não sou historiador, sou um pequeno curioso da nossa história, mas perceber que houve homens que não se resignaram àquilo que era o domínio espanhol. E tivemos o Dr. Prior do Crato, que foi aclamado em Santarém. Nós temos essa homenagem, se calhar muito, os que aqui estão todos sabem, mas muitos daqueles que nos estão a ver nas redes sociais não sabem, nomeadamente se calhar os alunos do liceu,
da Escola Sá da Bandeira, que aquele monumento que lá está atrás, redondo, é uma evocação à aclamação de Dr. António Pereira do Crato como rei de Portugal. Se calhar passamos muito despercebido, se calhar muitos alunos da escola não sabem isso mesmo. Mas depois há relatos que eu acho que são importantes de referirmos. Nós hoje, muitas vezes, e eu quero-vos dizer que quando fui para Lisboa, há uns anos atrás, também estive lá alguns anos e voltei diferente. Tive os meus mestres, que me ensinaram a ser sempre humilde, ensinaram a que tivesse sempre a capacidade de ser unitivo, que fosse um interno aprendiz. Foram estas coisas que nós trazemos de muitas pessoas que nos ensinam. E relativamente àquilo que é Santarém e os nossos desígnios, já li e tive muito gosto em reler também por um desafio do Centro de Investigação do professor Dr. Jovíssimo Serrão, que é, quando tivemos a história de Santarém, verificar, está aqui também um expert, um grande estudioso do reinado dos Filipes em Santarém, mas antes, e a primeira vez que caímos no jugo dos Filipes, e Santarém, que tinha aclamado D. Pereira do Crato como rei de Portugal, e que o rei Filipe chega à porta de Leiria e avança até às portas de Sol, e que a população tem a coragem quase toda de lhe virar as costas. E nós muitas vezes hoje falamos daquele Portugal adiado, falamos do Portugal do Quinto Império, daquilo que está por cumprir, dos homens que conseguiram e mulheres conseguiram conquistar novos mundos e não tiveram coragem de... Hoje parece que somos diferentes desses homens e dessas mulheres. Eu também queria dizer aqui em Santarém aos calibitanos, se calhar hoje também nos falta uma coragem daqueles homens e daquelas mulheres que tiveram a capacidade de virar as costas ao Todo-Poderoso Filipe, Rei Filipe, e fizeram. E isso também nos deve dar aqui alguma reflexão. Foi feito aqui, muito perto, começou ali, hoje um ao ponto de metro ao Arco Seminário, que era a Porta de Leiria, e portanto tudo isso é a nossa história e nos faz refletir. Como estou a dizer, não sou historiador, sou um pequeno leitor da nossa história, mas fico com estas introspeções que acho que são importantes. E a historiografia, como aqui está feita e como há pouco foi dito pela professora Adriana, pelo professor Vítor, professor Matilde Vicente Rodrigues, já está amadurecida, mas há muitas pontas que nos fazem reflexionar. Eu gosto de reflexionar sobre estas em que nos demonstram capacidades unitivas, capacidades sempre de aprendizagem, mas capacidades de ter mais futuro e ter a coragem de ter um futuro melhor daquele que hoje temos. E lamento muitas vezes, ainda hoje vi numa rede social uma coisa que me chocou, que era um candidato, peço desculpa falar nisto, não dizia, apresentava-se como candidato com um slogan igual ao antigo regime. E são estas situações que a mim me fazem reflexionar. Eu estou de passagem por aqui. Na nossa consciência há coisas melhores, há coisas piores. Eu só peço é que em todos nós exista sempre a coragem daqueles que, portugueses e portuguesas, descobriram novos mundos, onde com outros não pensavam que eles existiam, e que também vejam no exemplo daqueles escalabitantes que tiveram a coragem de virar as costas a um rei tão poderoso, porque a sua soberania tinha sido posta de parte e alguns nobres preferiram trair a sua consciência e trair a sua pátria em prol daquilo que é o seu bem-estar presente daquela altura. Portanto, eu acho que reler a história, reler estes livros, fazem muito bem a todos nós. E o município de Santarém estará sempre disponível para isso. O professor Vítor, no outro dia, disse uma coisa que eu quero lhe agradecer, que nós tínhamos um pulmão democrático, não era democrático, um pulmão, agora falta-me o termo, mas o município de Santarém, não estava referido, tinha essa capacidade. Eu quero dizer que o município não tem essa capacidade, o município tem essa obrigação, professor, nós temos essa obrigação de devolver e de mostrar tudo aquilo que temos. Nossa história é fundamental, temos muitos séculos de história, fomos muito importantes,
vila por vila, Santarém. Recordo-me disso, o historiador também li isso num livro do professor Veríssimo Serrão. Mas dizer aqui uma outra coisa que eu acho que é fundamental. Nestes dias, em que temos dias tão conturbados, se nós não nos agarrarmos à história, se não nos agarrarmos àquilo que é os exemplos da história, podemos cometer outros erros. E pessoas como o professor Joaquim Veríssimo Serrão deram-nos a oportunidade, com as suas dissertações, com o seu estudo, de nos mostrar aquilo que foi feito. Só quero que fique o ressaltar desses exemplos para os meus filhos, para os meus netos, para todos aqueles que vão estar no futuro. Porque o futuro terá que ser feito, independentemente de haver vencedores ou vencidos, vai ter que existir com homens e mulheres unitivos, homens e mulheres unitivos, homens e mulheres sempre aprendizes e com a capacidade de perspectivar futuros, não só para si, mas para todos. Muito obrigado.